17 de janeiro de 2017, 4 horas e 2 minutos, amanhece na APA do Poxim, logo ali visivelmente explícita o Pico da Tartaruga, área de preservação ambiental, trecho de 16 quilômetros que está inserida à margem esquerda do Rio Adriano até a margem direita do Rio Poxim, área de estudo intensivo, pesquisa e análise. Nesta noite, esta é a terceira no prestígio de identificação. O segundo foi emblemático. Encontramos uma chelônia mídia de quase 1 metro de comprimento do seu dorso, desovando. Fizemos vários vídeos até ela retornar para o mar. Então aqui são quase duas paralelas, com pequenos desvios. Por aqui ela subiu, percebe pelo movimento das patas, sempre tracionando. Ela impulsou para frente, ela subiu. Um leve S, passou por esse areal, tracionou com força, porque aqui é areia bem fofa, subiu. Agora olha que detalhe curioso, ela subiu, passou por esse, por essa pequena duna, olha a tração que ela faz, vem aqui, grande escavação aqui, volta, faz outra escavação aqui, vem, faz outra escavação aqui, próxima restinga, pode ver a linha restinga, que nós defendemos como preservação desses cordões de arenoso, e daqui ela volta para o mar. Então esse é um movimento muito diferente, muito atípico, e que ela se movimenta de maneira bastante estranha. É a terceira identificação do dia, APA do Poxim, Alagoas, Brasil.